Vamos treinar o som da letra P? O som do P é com a vogal A, fica pá, panela. Façam comigo. O som do P é peixe. Com a vogal I, fica pi, pipoca. O som da letra P é pomba. O som da letra P com a vogal U fica pu, pupila.